Fala aí pessoal, eu sou o Vini, esse aqui é o programa Que Queijo Games, perto de start. Pessoal, esse foi o Que Queijo Games. Você gostou do vídeo? Curte aí, compartilhe, se inscreve no canal. Curte nossa página no Facebook. Falou, pessoal. Um abraço pros manos, um beijo pras minas. Falou, até a próxima.